Meu nome é Janalice, sou oftalmologista, especialista em visão subnormal. Hoje eu vou falar um pouquinho a respeito da minha experiência com a câmera da Orcam. Nos casos de baixa visão, nós temos uma diversidade de graus. Então, existem os pacientes que têm uma visão mais baixa, mais leve, um paciente que tem uma baixa visão mais severa e os casos mais moderados. Foi quando fui me apresentado à câmera Orcam, conseguiu já adaptar em alguns pacientes. E esses pacientes, eles conseguem, de alguma forma, ter uma autonomia maior e uma independência maior para ter acesso a textos, jornais, revistas. Essa câmera, ela tem a função, o papel de ler para o paciente aquilo que está impresso num papel. Para que a gente possa adaptar um determinado recurso num paciente, a gente precisa ter o caso avaliado por um oftalmologista especialista em baixa visão, ou alguém que consiga interpretar qual é o melhor recurso a ser empregado em cada caso. Quanto mais tecnologia as empresas disponibilizarem, tanto para o paciente como para o profissional, mais fácil e melhor para a reabilitação visual desses pacientes e uma melhor autonomia, uma melhor independência esses pacientes conseguem no dia a dia.